Boa noite, pessoal. Aqui tá o Brian. Vem cá, Brian. Dá um alô aí, ó, carinha. Aqui tá a mesa, gente. Nós estamos, ó. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Aqui, ó, cuscuz. Gente, nós estamos com aqui, ó, cuscuz branco. Aqui o bolinho de milho, bolinho de empim, refrigerante, cocada. Aqui o doce de mamão, cocadinha. Entendeu, gente? Aqui, ó. Aqui, Vitória. E aí, Vitória. Vitória tá na área aqui. Vânia aqui tava fazendo aqui as feijoadas. Gente, olha aí a panela aí, ó. Essa panela aqui é ervilha e aqui é canjica, né? Canjica branca, canjica com amendoim. Canjica com amendoim. Essa aqui é com amendoim? Essa com amendoim. Meu Deus. Saindo já já. Gente, isso aqui é um arrozinho, ó. Olha. Acompanhamento. Acompanhamento. Ó, o milho vai pro fogo, milho. E o milho vai pro fogo. Nós vamos dormir lá para 7 horas da manhã. Ó. Aqui as pessoal aqui, ó. Dá um alô aí, gente. Hello, querido. E aí? Aqui é Gabriel Cabeção. Gabrielzão. Dá um alô aí, Gabrielzão. Ô, rapaz, para de rir. Sem graça. Gente, olha o principal da festa. Ah, gostaram, gente? Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo. Olha a fogueira. Gente, é muito fogo, carácula. Abandonada. Olha o som aí, gente. Esse jeito era eu. Gente, é muito bom essa noite de... Tá muito frio aqui, gente. Tá caindo gelo. Olha o Brian, ó. Tá caindo gelo. Olha, gente, que lindo. Olha o fogão de lenha. Ó. Alegria nem amor. Nós cortamos aqui uma madeira. Pode botar fogo, tá, Vânia? Agora pode botar madeira aí pra o negócio pegar fogo. Aqui tá o passarinho aqui, ó, a Lopita. E aí, Lopitinha? Oh, meu Deus do céu. Mas dele, mamãe, eu tô com raiva. Gente, olha aqui as delícias. Leite de coco, vou botar na canjica, ó. Essas marcas aqui, gente, é da menina, ó. Legal, né? Isso aqui é as plantazinhas, gente, é do quintal. Estamos de noite, tá, gente? Olha a fogueira lá. A Vitória. Dá um alô aí, Vitória. Oi, oi, oi. Esse arroz tá bom? O arroz, gente, hoje já tá bom. Deixa o like, gente, se vocês gostou. Olha. Acho que tá bom, né? Pode tirar. Ó, a Vânia tá aí, ó, caprichando na canjica. Ai, gente, Nestlé, aqui é só coisa boa, Ai, gente, só ó. coisa de qualidade, hein? Nestlé. É só coisa de qualidade, hein? Ih. Promoção do dia, um copinho é 10 reais, 10 reais. É muito esculacho, né? Dá pra ser por menos não, que gente, que aqui é tudo de qualidade. Não, o vídeo aqui vai demorar um pouquinho. Bota a panela lá no canto, Kelly. Vê se consegue botar essa aqui, ó. Gente, nós estamos aqui, ó. Isso, bota mais, encosta bem na parede. Ela tá caprichando aqui no fogo, aqui, a quequezinha. Bota o Arlen aí, cara. Acende isso aí. E aí, Bia? Vai falar um alô aqui pro pessoal no mundo inteiro do Brasil? O canal aí tá crescendo aí, ó. Um alô aí. Ô, Letícia. Letícia só faz assim. Gabriel nem olha, gente, ó. Só mostra só a carequinha dele aqui, ó. Cabelo duro. Não lavou com shampoo, não? Ai, meu Deus do céu. Gente, isso aqui é happy. Olha, gente, a fogueira. Ei, estalinho acabou. O pé de coco, gente. Olha a fumaça. Gente, estamos encerrando o vídeo. Fica aí com Deus. Beijo no coração. Que Deus abençoe vocês. Não é inscrito, se inscreve, compartilha. E deixa o like aí, gente. Que é show de bola. Tchau. Dá tchau, Vitória. Tchau. Ei, Vitorinha. Tchau. Vem cá, Rô. Olha o Rosinho aqui, gente. Ô, meu Deus do céu. O Rosinho. Olha o Rosinho ali. Dá tchau aí, Brian. Tchau, galera aí, Brian. Valeu, gente. Tchau.